Olha, menina, o picolézinho da bebê, né, mamãe? Que é muito quente, assim não, desse é muito quente, mamãe. Eu acho que eu não vou deixar pra minha irmã. Deixa sim, menina. Venha. Olha, menina, tu também vai ganhar, menina. Olha, eu adoro picolé também, mamãe. Ai, que delícia. Esse vermelho é muito bom. Ai, que delícia. Ai, que delícia. Eu tenho, você não tem. Eu tenho também, eu tenho sim. Olha, eu ganhei também. Ai, isso é tão bom pra minha dieta.